Oh!
Sai da areia, da areia. Que eu nessa minha cadeia.
Yeah.
noite, porque a roda está feita, o bairro está no lugar, o céu é de sol. Demais! Pega o gosto! Demorou? Na hora certa. Alessandra, o bom gosto é ação, mas também é rock. Sai de saia, moleque, mas também é ação. Bom gosto é música preta brasileira. Valeu, valeu, gente.